Fala, seus cueca vazia. Vocês estão bom ou não? Hoje nós vamos falar de um outro canivete da Cimo, que é o Brown Horse. Ou, se você quiser traduzir, é o golfinho marrom. É um canivete que tem uma pegada assim. Ele, eu acho que ele é mais robusto e ele atende um público diferenciado. Por quê? Ele, na verdade, ele é o Komodo, né? Ele é o Komodo, porém de madeira. Por que que eu falo que ele atende um público mais diferenciado? Porque a madeira, ela dá um toque mais sofisticado para a peça, né? Então, se você quer um Komodo, você vai pegar um negócio mais esportivo. Esse aqui dá um toque mais clássico, vamos dizer assim. É uma peça que o peso dela me chamou a atenção. É muito leve. Se ele não for, eu não pesei ele ainda. Mas se ele não for tão leve quanto eu imagino, eu vou ficar decepcionado. Porque eu tô sentindo ele muito leve na mão. Muito leve mesmo. Ele tem todos esses detalhes aqui, ó. Vocês parece que esses parafusos aqui são sextavados, né? Você vai precisar de uma Torx. E é padrão de qualquer canivete, né? Aqui é chave Phillips normal para tirar esses parafusos. Aqui passa um lanyard tranquilo, né? Inclusive tem essa pegada que dá uma distância maior aqui. Nas inscrições, eu vou abrir ele já dá para você usar com uma mão só. Uma peça assim. Esse eu fiquei abismado, tá? Os demais eu gostei, mas esse em específico eu fiquei abismado do tanto que ele é robusto. E as inúmeras aplicabilidades que ele tem. É uma liner lock, né? Então você consegue operar ele com uma mão tranquilamente. Abertura muito tranquila. A trava aqui, ó, vou tentar pegar no detalhe aqui. Ela é muito fácil de se desfazer. Tudo nele é bem construído, sabe? Essas partes aqui, ó. Vai ser muito difícil eu pegar, mas olha. Até esses pinos aqui, eles são arredondados, sabe? O que dá um detalhe para a peça, né? Ele é muito bem ajustado, muito bem construído. Pelo preço, gente. Pelo preço, pelo amor de Deus. Para quem tá querendo um canivete para porte diário aí, vai atender muito bem. Se você não gosta de madeira, você tem outros materiais lá. Madeira, como eu falei, ela para mim dá uma pegada mais clássica, tá? Em termos de corte, vocês já perceberam, vocês que acompanham o canal há mais tempo, já perceberam que eu não faço teste de corte? Sabe por que eu não faço teste de corte? Porque eu não vou apresentar nada aqui que não corte, que não seja muito afiado. Só pegar uma folha aqui, ó, não vai adiantar, vocês não vão ter a dimensão. Ele é muito leve, então ele te dá uma robustez, infelizmente até para defesa pessoal, tá? Se você precisar converter isso aqui numa arma, né? Desferir golpe em alguém, eu vou te falar que vai ser bem eficiente, tá? Muito leve. Vai ser surpresa para mim também, ok? Nossa, eu chuto que esse canivete pesa 100 gramas. É muito leve, pro tamanho dele, né? 101. Também eu tô bom de chute, hein? Jesus, toma conta. Eu não vou começar a chutar, vou começar a chutar Mega Sena nesse negócio. 100 gramas. 100 gramas é muito pouco. E eu, assim, ele é aquele canivete que te dá gosto de ficar abrindo e fechando ele, sabe? Não sei se vocês têm esse toque também. E com o tempo, ele não foi utilizado, né? Com o tempo, esse mecanismo aqui com certeza vai ficar mais macio e vai ser melhor de usar ainda. Eu vou fazer um pouco diferente aqui, que eu vou medir na minha réguinha aqui, ó. Então, para você deixar ele no seu bolso, você pode separar 11 centímetros. Então, aqui ele vai ter 11 centímetros que você vai ter que ter dentro do seu bolso para usar. Lembrando que o clip dele não é deep carry. Então, como ele não é profundo no bolso, não é aquele deep que vai até as profundezas do seu bolso, você vai ficar com isso aqui para fora. Então você vai dar a pinta que você tá com um canivete mesmo. Mas cá pra nós, né? Também ele é muito grande, é muito difícil de você
o porte ser bem gelado. O clipe dele tem uma retenção muito boa e tem esse ressalvo aqui que eu acho interessantíssimo, porque quando você vai colocar num jeans ou em qualquer tecido, né, ele entra fácil, ele tem uma trava muito boa pela extensão, né? Então ele fica muito estável no seu bolso. Olha, puxa vida, que peça, viu? Que peça, tá? Medindo aqui a área útil de corte dele, que isso é um dado importante para quem vai querer, por exemplo, portar ele em Minas Gerais. Essa vez meu parquímetro, vou ver se ele tá zerado. Meu parquímetro já me falhou aqui miseravelmente num vídeo. Passei vergonha. Falei que um negócio aqui que tinha milímetros tinha quase metro. Falei miseravelmente mesmo. De área de corte, ó. Ele vai ter 74 milímetros. Então, 7 centímetros de área de corte. Se você precisar dar uma estocada aí até o fundo, você vai conseguir entrar 2,8 centímetros. E esse ataque dele aqui, ó, você vai estar com 4 milímetros. Então, nesse inicinho aqui, vai entrar com 4 e vai sair aqui com 9. Vou te falar. Uma peça que me deixaria bem satisfeito, tá? Eu também sou sincero, não pretendo portar este canivete. Uma peça que a gente pega para mostrar para vocês, né? Ver até a estrutura da madeira, quase que dá para você sentir o cheiro dessa madeira aqui. É uma peça com acabamento muito bom. Esse furinho aqui é do mecanismo da trava, ok? Quando você faz aqui, ó, quando ele chega no fim, você vê que ele faz o tec nessa bolinha. Tec. Quase certeza que é isso, tá? Senão esse furinho aqui é pra quê? Pra que que tem esse fuio? O fuio é um buiaco no canivete. Isso aí. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Eu sempre fico muito satisfeito com a companhia de vocês. Esse é o Cimo Brown Horse, ou seja, girafa marrom. Excelente custo-benefício. Se você estiver comprando ele por agora, você pode usar o cupom CIMOCK, que é o do Cristiano Knives. Acesse a cutelaria Cimo lá para conhecer os demais produtos, tá bom? Se você não é inscrito, bora se inscrever, né? Deixa de ser estrupício. Deixa seu like aí que isso dá uma motivada grande. Beleza? Valeu, meu povo. Bom banho.